A tecnologia está transformando a maneira de viver, trabalhar e se relacionar da sociedade. Para ter ainda mais sucesso, é preciso se atualizar, aumentar o seu networking e estabelecer fortes parcerias. E você, está preparado? O Community Digital é o espaço onde profissionais de marketing e negócios digitais aprendem, ensinam e compartilham ideias e experiências que ajudam a expandir os horizontes do seu negócio. Através de mesas redondas, cursos online e eventos, visitas a empresas referência no ramo e interação com executivos, rodadas de negócios entre associados e mentorias, além de oportunidades de networking, divulgação de artigos em redes sociais e indicações aos melhores profissionais de cada área. Afilie-se ao Community Digitalks!